Ai, Baba, tem dia não. Eu sei que eu tô numa hora inoportuna. Rapaz, eu... Mas dá um recado aí pra quem diz que tu não trabalha. Arruma pro inferno. O recado curto e grosso. Entrou. De olhos parafuso. Não tá louco. Bora. A vida, meu amigo, não é esse mar de arco-íris que você pensa, não. Na internet é muito bonito você receber uma pizza e postar. Ah, recebi aqui, mas por trás da mídia tem isso aqui, olha. Não é bem assim, não, meu filho. Tu tá pensando que é fácil internet? Não é fácil. Vai, pega, começa a gravar. E o preço? E a coluna que tá? Chama!